lá, vamos testar o jogo para ver como é que ele corre e o que é que nos traz. Portanto, isto é um free-to-play, FPS, competitivo, multiplayer. Tem aqui algumas tags, mas este é tags da malta da Steam que dá. Aqui embaixo é que vocês podem ver o tipo de jogo que é. Action, free-to-play, massive multiplayer. Portanto, aqui são os géneros oficiais dados pela parte da Steam. Aqui as tags são só tags da malta que joga, como nós, players. Portanto, eu vou testar este jogo. É mesmo por isso que eu estou aqui a fazer este quadrozito. É para testar estes jogos e para ficar recordado. Porque se nos comentarmos também não sabemos como é que o jogo é e provavelmente nem se sabe se vimos a jogar em grupo ou não. Visto que há muitos free games que até são engraçados. Embora seja um bocadinho anti-free game, porque é free game, muitas vezes é pay to win. Mas vamos lá experimentar isto. Vamos lá ver como é que ele desempenha. Unreal Engine. Isso é muito bom. Parte do Unreal Engine eu gosto bastante. Tem saído uns joguinhos valentes, muito porreiros. Com o Unreal Engine, Decades ago, we cada vez settled mais on estão a ser Fortuna bons 3. jogos. And for a while, this frontier world was paradise. We mined its vast resources in the shadow of ancient ruins. Then one day, the planet turned on us, with freak storms forcing us to evacuate the colony. With the surface lost, we set up base on Prospect Station, orbiting the deadly planet. It's where we train, arm ourselves, gear up for the next drop. It's home. My name's Madam. I run things up here. So, you wanna be a prospector? I've seen all types try their luck on the surface. Some are relentless, stopping at nothing and risking it all. Others are the more furtive sort, using stealth and caution to beat the odds. Many drop as a crew, sharing the loot, never leaving anyone behind. And of course, they're the hunters, preying on other prospectors and taking their haul. Skill might keep you alive, but you'll need more than that to thrive on Fortuna 3. In the end, anything goes in the hunt for fame and fortune. Welcome to the frontier. Muito bem. Boa introdução. Gostei. Portanto, só para recapitular, esta aqui foi dada através da Steam, ok? Portanto, eu estou a testar isto simplesmente porque não foi fornecido acesso. E estava curioso, não é? Gostei das introduções do jogo, é o habitual. Normalmente vejo muito os vídeos, etc. Vejo o estilo de jogo que é. E adiciono em wishlist quando gosto. Pronto. Mas entretanto, eu tinha que testar, visto que foi fornecido a Close Beta. Tinha que testar. Trazer aqui ao canal dos Until Gaming estes testes, porque faz parte. Nós queremos mesmo dar continuidade aqui a este quadrozinho dos testes. Por isso, vamos lá testar. Tutorial Simulation Starting. Prontinho, eu não sei nada disto. Para mim é tudo novo. Portanto, lá M, View Map, View Inventory. Show contracts. Ui, tem contratos. Catch your bearings, gather loot, hunt creatures and try to survive this training simulation. Completing contracts are optional and can be shown either by pressing G. Eager one, aren't you? Seeing as you skipped orientation day, you might need some pointers. You're now officially a prospector. Someone brave, desperate, or crazy enough to scavenge through Fortuna 3's overrun colony sites for resources. Retrieve exotic samples, or just shoot up some aliens. Whatever the factions pay you to do, really. Oh, and then evac off the surface. That's an important step.
Ok, bem, é assim, vamos primeiro, antes de mais, vamos testar aqui. É assim, não sei se tem máquina para correr isto, atenção. Também estou aqui, auto-detect, on, mesmo médio, blá blá blá, blá blá blá, epic. Show FPS não. Não gosto muito disto, aqui esta parte, do motion blur. Ok. Bem, ele pôs-me aqui, quanto ele ainda nem era preciso, mas pronto. Ele pôs aqui máximo que deu, também pronto. Máximo FPS, 60 só. Estranho. Ok, bem. Vou experimentar aqui. Ele está em alto, eu sei. Eu só estou mesmo a testar porque eu quero puxar. Ok? Espera aí. Show as input resolution. The quality input resolution 77%. Input resolution. Ok, isto é o DLS, não tem nada a ver. Vamos testar aqui, mas é o Epic. Anti-aliasing normalmente até nem é preciso mexerem muito, sabem? Isto não é preciso, mas muitas das vezes mexe-se. Bem, áudio. Isto é beta. Isto é beta. Cara, isto é beta. Eles forneceram a EQs na Steam. Faz tantas fãs verificar ainda vez. Ainda é possível às tantas tu também experimentares o jogo. Então, ok, isto não tem subtitles. Os subtitles já estão ligados por toggle, por default. Subtitles on, eu gosto de subtitles. Ok, pronto. É assim, muito bem. Yeah, uma coisa que eu não gosto muito aqui, mas eu também posso usar no rato, era a sensibilidade. Bem, portanto, nós temos aqui um mapazinho. O mapa está super interessante. Vemos aqui os terrenos, portanto, castanho, verde, tal. Epa, altíssimo, ok. Extraction point é um ponto que vamos ter. Okay, drop pod location, your location é a círculo. Ok, sim senhora. Vamos ver aqui o nosso inventário. Ammo. Offering an immediate 30 health boosts. Ok. Ok. Senhora. Dá para equipar em cenas. Armazinhas, shotgun. Backpack armor, tal, ok. Portanto, ok, botão direito. Deixa eu ver. Só para eu perceber. Tem para baixar, é o costume. Shift para correr, ok. Bem, ó malta, é assim. O ambiente está engraçado. Eu também estou a testar pela primeira vez. Ok. E um ambiente mesmo para estas plantas, fogo, está engraçado. Está interessante. Bem, vamos devagarinho só para aqui. Vamos ver mais desta zona. Tem que matar aí um Strider. Find and kill the Strider. Vamos ver aqui o show contract, simplante, tal, ok, só por tal, ainda não tínhamos carregado, ok, não é possível. O E é o health pack, já vimos ali, estão ali embaixo no, exatamente, são estes coisinhos aqui, combat team, offering immediate health boost, exatamente. Está ali um item, estão a ver ali o quê?
Oh! Engraçado. Viva na alçada Vicente, no material celular barriguento. Ok. Portanto, temos aqui loot. Eu não sabia. A senhora. Fiquei agora a saber. Agora, eu gostava de ver era como é que funciona lá o tal scanner. Né? Às tantas até nos ensina. Mas bem, vamos fazer, vamos prosseguir aqui na missão só para ver como é que é. Swap Camp, Moderate Danger. Assim um bocadinho weird. What the fuck? Here's the rub. Rule of law doesn't apply down there. And it's not just the local creatures that'll be after you. Competition among prospectors is fierce. And most don't make it back to the station on their own two feet. If you get taken out, your suit'll keep you and whatever's in your safe pockets in one piece, ready for rescue. But your gear and bag? That'll belong to someone else. Come and see me once you're done down there. We should talk. Hey. Found in various mineral veins pushed to the surface by the same process as swap. Bones, this again. We're selling at the station. Okay. Okay, nós também estamos a fazer teste, né? Senhora, evacuate the planet. Vamos fazer esta secundária mission que eu não. Portanto, eu tenho que apanhar mais, é isso? Acho que é isso. É aqui. Vamos fazer. Já que temos aí a secondary mission. Ok. Acquire Arner Metals.
sabe? Ai, são chutos. Ok. Não, peraí. Mas as estruturas eu já estive a ver ali atrás. Para. E estamos até, certo? Não, aqui não é. Vamos ir aqui dentro, a ver se há aqui alguma coisa aqui dentro. Ele diz para visitar as estruturas, mas que... Assim estamos até todo. Eu não tenho aqui muitas estruturas aqui. Eu não quero apanhar estes. Bem, é estranho. Ele, assim, nós temos aqui um contrato. É The Cycle Frontier. Está aí o título. A Simple Delivery. Isto é para irmos embora. Oi. Ah. Ok. A simple delivery. Search structures for Arner metals. Mas eu não sei que estruturas é que eu tenho que apanhar. Water facility. Já, yeah, posso ir para o water facility. Ora, eu tenho que ir. Isto podia dizer aqui é. Para que lado é que eu estou virado? Eu estou. Ah, eu queria vir para aqui. Eu não sei se estou a ir bem. Agora vamos lá ver. Já estou. Estou a ir bem. Vamos aqui. Estou a ver aqui a Water Facility. Antes de... Yeah. É para aqui para este lado. Não, tem que ser para aqui. Vai até facilitar.
A outra, o outro vazio é aqui para este lado. Alto! Metallica Lois! Não, continua a não ser bom. Mas assim, isto é assim, um ambiente aqui é engraçado. Eu só queria ver se dava para fazer aquela missão. Já que estou aqui. Amiante. Ok. Bem. Foi interessante. Experimentar aqui esta parte, sim senhor. Agora, eu estava aqui a tentar entender. Não. Estava aqui a tentar entender. Ok. Pronto, isto é assim, isto também está em beta, isto é muito vago, mas uma das missões que estava ali era mesmo buscar lá os Arner Metals, ok? Não há problema. Aqui, há caminho? Não há caminho, não senhora. Vamos dar a voltinha para ver como é que isto é. Também essa gente se não experimenta não sabe. Thank you.
Ora bem. Até interessante. Grande ambiente. Ok. Temos muito loot. Neste jogo temos muito loot. Vamos ver? Ou seja, podemos limpar uma zona. Fixe. Senhora, ambiente interessante, mas lembrem-se que isto é treino. Ups. Oh. Tendência a cair em cima de mim. É assim, o ambiente está engraçado. Okay. Há sempre um limite. Uou. Estranho. Eu acho que levei. Levei mesmo com o raio. Ok. Eu fiz agora skip to the station. Vou mostrar aqui um bocadinho aqui. Is that a new face on Prospect Station? Come over to my bar and I'll show you the ropes. Tudo bem. Ok. Também é só mesmo para experimentarmos. Melhora, pormenores engraçados. Gente, ok, já percebi. Tudo bem. É interessante. Já é malta multiplayer. Eu, pronto, eu fui skip ali depois daquela zona que devia ser um extraction point. Não chegámos a ver bem todo o processo. Eu levei com um raio. Vê o que foi. Ah, não foi mal. Eu também está aqui só para testar. Vou aproveitar também. Isto é tudo mal. Já percebi. Venda por menor. Corais. Swamp. Deserto, jungle, ou seja, temos estes ambientes todos. Muito bem. Senhora. Ou seja, deduz-se que depois de fazer aquele training que estávamos a fazer, vamos extrair e vimos aqui ter esta sessão. Ok? Oh. Vamos lá ver o que é que ele diz. Well, so you want to be a prospector.
Well, first things first. Head to any of the faction headquarters and pick up a contract. That'll get you your name on the work roster and your first task on the surface. Don't worry about which faction to start with. You can take jobs from any of them at any time later on. Come back when you got a contract and I'll get you started with some spare gear. Come back anytime. Okay. Portanto, está-nos a dizer para go to any faction and accept a contract. Ou seja, vamos já aqui ao lado esquerdo. Peraí, Korolev é uma facção. Vamos só ver o nome das outras facções, só para curiosidade também. Korolev, qual é o nome da outra? Isto é tudo interessante. Agora. Osiris é outra. Ica. Ah, muito bem. Três facções que nós temos aqui. Início. Em jogo beta. Vamos aqui à Korolev. Drop down to fortune my nickel veins using your pickaxe and bring us some nickel. Ok. Ok. Já está. Já adquiri. Need anything? All that free gear won't help if it's not equipped. Open your inventory to check your loadout. Don't be a stranger. Your safe pockets won't be able to carry all your loot. Equip a backpack. Equip small back. Certo? E tanto. Good. You don't want to go down there unarmed. Pick a weapon to equip. Shotgun. Pistol. Bow. Oh, isto é tudo igual. Auto rifle. Eu gosto mais de rifle. Now, remember to take some ammo. Make sure it fits the gun you choose. Light, medium, shotgun. You get the idea. Pistols and submachines. Not rifles. A quick grenade throw or emergency health stim could make all the difference. Shields are a necessity. Unless you're one of those crazy scavengers that drop down near naked, a mineral scanner will help you find valuable ores. A must-have for any real prospector. Upwards, you're shutting. Para umas shotguns. Pistols and submachines. Safe pack. Drag a basic mineral scanner. Okay, you're all set. Head to the launch terminal. From there, you can start your first drop onto Fortuna 3. Okay. Entendi. Pronto, nós depois de sairmos do treino devíamos ter vindo aqui ter e pronto. Muito bem. Right sand. Fly. Vamos lá ver, conhecer um mapazinho para testar. Portanto, isto supostamente é a primeira missão, mas isto tem uma parte do PVP também. Portanto, somos capazes de ter malta a criar nos conflitos. Thank you.
Deixa-me lá ver aqui um ambiente, a ver se é bonito. Oh, é bonito. É, não está mal. Bem, pelo menos está melhor do que o mapa de treino, não é? You might need to use a minor scanner. Certo. Menor da água, está fixe, não está mal. Reparem, olha o brilho do sol e tudo, está fixe. Hein? Não está nada mal para cá. Alto. É de lembrar que isto tem PVP. Ok, não dá para saltar por aqui. Tem stamina, minha senhora. Parece que tem que dar uma volta do caralho então. É multiplayer, é um player. São fortes, meu. Oh. Que senhora. Eu pensava que é simples, mas bem, é assim. Agora fiquei até admirado. Fiquei mesmo admirado. Mas pronto, é assim, este jogo tem missões... Supostamente seria fácil, isto. Realmente os bichos são super fortes. Yeah. Bem. Ok, já vimos o estilo de jogo que é. Farm,
não é bem farm, é mais loot. Temos que pegar alguns minerais, etc. Fazer assim mini missões. Não é mau. Este jogo ainda está em beta, também a gente não sabe o que é que vem, que progresso é que tem, etc. Terá tipo um Destiny 2, etc. Não sei, não faço a mínima ideia. Mas está engraçado, o jogo está engraçado. Claro que só vimos um cenáriozito, ou dois, com o treino. Mas, no geral, pronto, achei que está belo o jogo, está engraçado o aspecto geral, os gráficos. E é muito à base de loot, me parece. A gente vai adquirindo muita coisa de onde passa, por onde passa. Nosso backpack, como se costuma dizer. É cheio. Provavelmente às tantas temos aí um sítio, um spot qualquer que podemos guardar as coisas. Mas às tantas não era, não seria para já encontrar. Deixem-me só ver aqui uma coisa. Ok, armory. Eu queria ver era... Ah, isso, exatamente. Portanto, por exemplo... Ai, bota a da ideia. Ok, portanto, inicialmente nós temos missões que é só adquirir itens, etc. Deve haver várias zonas e zonas difíceis de entrar. Já vimos que os mobs são difíceis. E depois começa a ser PVPs também. Também temos aqui a parte PVP. Que é modo hard, sentido. Pararam. Portanto, isto basicamente tem facetas que levam ao PVP. Não vamos fazer só missões que sejam PVE ou de loot. Portanto, está interessante. Está engraçado.